TUN Radio and TV International, celebrating 46 years of multicultural broadcasting. Bem-vindos a mais um programa aqui na nossa TV Canadá, a televisão que fala a sua língua. Eu sou o Juliano De Luca e esse é o programa Vem Comigo. Confira aí tudo que nós temos para você no programa de hoje. Fique ligado. Mais uma vez estamos aqui nesse quadro maravilhoso, Meu Canadá. Essa é a nossa TV Canadá, eu sou Juliano De Luca e estamos aqui com um exemplo da nossa comunidade. Arnold da Mellow Rock, se você não conhece, esse é o cara que pode levar a sua casa para o Brasil. Arnold, muito obrigado, que satisfação tê-lo aqui no nosso estúdio, hein? Obrigado por aceitar o nosso convite. Imagina, é uma honra estar aqui com vocês. Arnold, você está no quadro Meu Canadá. E hoje a gente vai ficar sabendo um pouquinho mais de você. Vamos lá. Tá preparado? Preparadíssimo. Então vamos lá. Arnold, por que e quando decidiu vir ao Canadá? Primeiro eu decidi vir para o Canadá em 1990. Eu vim visitar um amigo que estava fazendo intercâmbio aqui. Eu não conhecia nada sobre o Canadá, né? A gente sempre conhece mais sobre os Estados Unidos. E eu vim para Toronto visitar ele e me apaixonei por Toronto. Senti que era o lugar onde eu tinha que estar. Tinha uma conexão espiritual. Era para ter nascido aqui? Provavelmente era para ter nascido aqui, porque as pessoas que eu conheci aqui no Canadá são pessoas até hoje que eram família para mim, me senti em casa. E eu vim porque eu queria ser independente da minha família, eu queria ser fluente em inglês, eu queria sair do mundo dos meus pais, que no Brasil, né, você mora com seus pais até você é velho, até você casar e tudo mais. Eu queria conquistar o meu espaço sozinho, sem ninguém ter que me indicar para alguém, me dar dinheiro para fazer alguma coisa. Eu queria vencer e eu achei que o Canadá era o lugar que ia me dar isso, essa oportunidade. E qual foi a tua primeira impressão quando você pôs os pés aqui dentro? A impressão foi de respeito, sabe? Um povo que respeita você pelo que você é. Então foi essa impressão, essa que fez eu me apaixonar talvez pelo Canadá. Interessante. Arnold, agora falando um pouquinho mais da tua intimidade, qual foi a tua maior decepção em todo esse tempo aqui dentro do Canadá? Juliano, acho que eu não tive nenhuma decepção. Eu não tive porque as minhas expectativas de morar aqui e vencer aqui, eu acabei conquistando aqueles sonhos que eu tive, entendeu? Foi com muita luta, fiz faculdade, trabalhei em fábrica, limpei chão, fui garçom. Eu não tive nenhuma. Eu sempre quis e sonhei que seria possível, sabe, encontrar o meu espaço. Então, eu consegui encontrar o meu espaço. Qual é o maior defeito do Arnold? Nossa Senhora, eu acho que eu sou muito crítico das pessoas que desistem dos seus sonhos muito rapidamente. Eu não tenho tanta paciência para as pessoas que reclamam demais. Ah, eu não tenho isso, eu não posso, eu não tenho como. Para mim isso não cola muito. Acho que a pessoa tem que acreditar nela e fazer de tudo até o último momento para tentar vencer. Mas desistir rápido, para mim, eu sou muito crítico disso. Arnold, e qual é a maior qualidade do Arnold Mello? Minha maior qualidade, eu acredito demais em todo mundo. Eu acho que eu acredito no bem das pessoas, sempre, primeiro. Porque depois. Você é bom, né? Acho que eu sou uma pessoa boa, mas eu sempre ajudei as pessoas de coração, por eu acreditar nelas. Mas é isso, você sempre tem que olhar para o lado positivo das coisas, primeiro, porque isso vai atrair coisas boas para você. Verdade. Arnold, qual é o teu maior sonho? Meu maior sonho, na verdade eu estou vivendo o meu sonho nesse momento com a empresa, com a Mellow Rock, com a minha vida aqui.
O meu sonho é continuar tendo a liberdade de poder fazer as coisas que eu gosto, de poder trabalhar, de poder viajar. Arnon Mello, gostaria que você olhasse para aquela câmera e deixasse um recado do fundo do coração, uma frase do Arnon Mello para a comunidade. Nossa, uma frase. A minha frase para a comunidade brasileira é: acredite em você. Você está num país que te dá todas as oportunidades do mundo para você crescer, para você ser alguém, para você ir atrás do seu sonho. Então, acredite em você. Invista no Canadá, porque ele investe em você também. Arnon, muito obrigado pela sua entrevista. Obrigado por dar suporte e ser um dos sponsors da nossa TV Canadá. Essa televisão fala a sua língua e ela está aqui por causa de pessoas como Arnon e muitos outros que estão dando suporte à nossa TV. Muito obrigado e, ó, tenha um ótimo dia. Esse sábado, fique ligado que a nossa TV está ligada em você, né, Arnon? Todos os sábados. Valeu. O Aces Convention Center é o local ideal para pessoas sofisticadas e de bom gosto, pensando em um melhor atendimento para você e seus convidados. Você não se preocupa com nenhum detalhe da festa. Um ambiente atrativo e agradável, ideal para a comemoração do seu evento. Venha nos conhecer. Oferecemos um atendimento personalizado e de qualidade. O Aces Convention Center, 1036 Lakeshore Road East. Olá, eu sou o Lisandro Pereira e essa é a Rio Motors. Oferecemos manutenção completa para o seu carro, o melhor que você pode encontrar. Estamos localizados na 2381 St. Clair Avenue West, logo ali, pertinho de você. Baixinha, o que foi? Você mandou o dinheiro que eu te pedi pra minha mãe? Vou mandar agora mesmo pra ela. Alô? Brasil Remittance, boa tarde. Brasil Remittance. Envie seu dinheiro com rapidez e segurança do conforto da sua casa. Ligue agora para 416-588-0749. Tá resolvido. No Brasil Remittance é na hora. Uau! Você já encontrou dificuldades em calcular os seus impostos? Ou ficou sem saber o que fazer diante de uma auditoria? Você precisa de um contador como Daniel Fernandes. Conte com alguém em quem você possa confiar. Conte conosco. Com mais de 12 anos de experiência, Luísa Molina pode solucionar todos os seus problemas relacionados a vistos, cidadania canadense e empregos. E como paralegal, eu tenho autoridade para representá-lo e oferecer conselhos legais. LM Consulting Services. Venha para o Centro de Treino dos Carpinteiros, Local 27. O primeiro passo para um profissional de sucesso. Não há profissão que não precise de treino. Jornal O Milênio, toda sexta-feira, bem pertinho de si. A nossa TV Canadá agora está na Siri TV, para mais de 13 milhões de espectadores. Quebrando barreiras e distribuindo conteúdo de qualidade cross-Canada. O melhor da nossa programação direto para Winnipeg, Edmonton, Calgary, Vancouver e Bermudas. É a nossa TV Canadá, conquistando novos horizontes. Nossa TV Canadá, a televisão que fala a sua língua. Só gente especial nesse quadro, meu Canadá, obrigado, meu amigo Arnon Mello da Mello Rock. Galera, falando em gente especial, a nossa TV Canadá esteve lá participando do evento da Igreja Santo Antônio. Ângela Mesquita, mais uma vez, continuando história no Canadá. Confira com a gente as imagens aí. Saudade minha terra com vocês hoje, meu povo, mostrando tudo que é melhor na nossa comunidade brasileira. Nós estamos num evento, um evento grande da comunidade brasileira, organizado pela Ângela Mesquita, mais uma vez, um grande sucesso. Porque há muitos anos que a gente vem feito isso aqui na Igreja Santo Antônio e o trabalho todinho na base de doações, de voluntariado e
toda a renda arrecadada é enviada para entidades carentes do Brasil. Entidades essas que não sou eu, nem você, nem o padre que estipula quem é. Toda a comunidade tem o direito de escolher uma entidade lá que ela quer apoiar. E no final a gente faz uma divisão e ajudamos um pouquinho a cada um. Dá pra poder lembrar as festas lá do Brasil, o sertanejo, a resenha? Ó, bom demais, só matando a saudade, galera do Brasil. Lembra que a festa do Brasil, festa junina. Nós estamos aqui junto com o Murilo. O Murilo já tem 4 anos que está aqui representando a nossa música sertaneja em Toronto. Ele é do interior do Espírito Santo. É a nossa raiz da sertaneja. Vai dizer para nós agora, Murilo, o que você acha desses eventos que a Anja tem feito para nossa comunidade, para poder trazer essa música maravilhosa de raiz? Rapaz, isso é muito bom. É muito bom para a gente mandar para o Brasil, para o Canadá inteiro, como é importante a nossa música sertaneja. Nossa música sertaneja é muito bonita e tem que manter sempre viva. E aqui nessa festa, a gente faz o nosso melhor. Ah, isso é maravilhoso para a nossa comunidade brasileira aqui no Canadá, né? Igual tem muita gente daqui há muito tempo. A gente acaba matando a saudade das nossas raízes de lá. Pra quem você vai mandar um beijo gostoso lá no Brasil que está nos assistindo? Um abraço para todo valadarense que está aqui há muitos anos longe da sua terra. E abraço a todos que estão lá também com saudade da gente aqui. Saudade da minha terra, nós estamos aqui junto hoje ao vivo com o filho do Tinoco, que cantou 2 músicas para esse evento maravilhoso que a Anja, junto com a comunidade brasileira, tem apoiado para arrecadar dinheiro, para poder mandar lá para o Brasil, para aquelas pessoas que precisam de uma ajuda monetária. E o Juliano participou hoje desse evento e cantou 2 músicas. O que você tem a nos dizer sobre isso, Juliano? Sendo que você já aposentou na sua carreira como músico. Fabiano, para mim sempre é e sempre será um prazer ajudar uma causa nobre. Né? Fiquei feliz de ver a rapaziada lá cantando, né? Fiquei feliz de ver o pessoal lá cantando. Que emoção de ver a nossa comunidade unida. Joãozinho, direto de Rondônia, vindo aqui apresentar a nossa comunidade de peão, Nego Bruto. Fala, Juliano. Se eu tivesse visto o Joãozinho ali embaixo, eu tinha chamado ele pra cantar. Eu não vi, mas se eu tivesse visto, eu tinha chamado ele pra cantar. Nossa comunidade é cheia, cheia da força, comunidade. A comunidade do sertanejo tá em peso aqui hoje. Joãozinho, vamos lá. Seu moço, eu já fui roceiro no Triângulo Mineiro, onde eu tinha meu ranchinho. Eu tinha uma vida boa com a Isabel, minha patroa, e 4 barrigudinhos. Eu tinha 2 boi-carreiros, muito porco no chiqueiro e 1 cavalo borbalhado. Espingarda, cartucheira, 14 vaca leiteira e 1 arroz ao meu banhado. Que orgulho ver essa comunidade unida, né? Parabéns a todos os artistas que participaram dessa festa maravilhosa. Parabéns à nossa comunidade. Tenho orgulho e quando a gente vai lá participar de uma festa dessa e ver uma comunidade tão unida e a galera ali da cozinha, ó, água na boca, show de bola, hein? Galera, se você não votou, está na hora de se informar. Vem aí o quadro direto do consulado. Se liga com a gente. Olá pessoal do nosso TV Canadá, é o nosso grande alô à comunidade brasileira que está nos assistindo hoje. Meu nome é Angélica Ambrosini, eu sou cônsul e chefe do setor consular do Consulado Geral do Brasil em Toronto. Hoje a gente vai falar sobre um tema muito importante, sobretudo pela proximidade de um evento tão importante que vai acontecer no Brasil, que são as eleições em 2012. Bem, nós resolvemos falar sobre esse tema hoje porque nós gostaríamos de falar com você que mora aqui no Canadá ou que vai fazer uma viagem, que está em trânsito pelo Canadá nesse período das eleições, como fazer então a justificativa eleitoral. Bem, o que você precisa fazer seria entrar no site do Tribunal Superior Eleitoral. Lá você vai obter então um formulário, e o formulário chama um requerimento de justificativa eleitoral. Preenchendo esse requerimento, você encaminha pelo correio ao endereço da sua zona eleitoral, do seu município no Brasil.
todos os endereços também estão disponíveis, esse mesmo site do Tribunal Superior Eleitoral no Brasil. Então é um procedimento simples e que garante que você ficará quite com a Justiça Eleitoral. Muitas pessoas nos perguntam, bem, mas o que acontece se eu me ausentar no período eleitoral, não justificar o meu voto, o que pode acontecer comigo? Bem, a principal consequência, você vai ficar em débito com a Justiça Eleitoral, multas poderão ser aplicadas no seu caso e você também pode ficar com algumas restrições, por exemplo, para renovar o seu passaporte ou tomar cargo em função pública advinda de concurso público. Então a gente recomenda a todos e convidamos todos os brasileiros que estão aqui em Toronto, que estão de passagem pela nossa cidade, que estejam atentos, as eleições estão aí e nós, como cidadãos brasileiros, precisamos então ou estarmos presentes no período eleitoral no Brasil ou, se não estivermos no Brasil, então de justificar. Então essa é a minha dica de hoje, muito obrigada, até a próxima. É, e vocês viram aí a notícia direto do consulado. Agora vamos para a festa sensacional com o nosso repórter Zico Pereira, Conexão Brasil e, claro, nossa TV Canadá no Maná. Confira aí. Nossa TV Canadá, a TV que fala sua língua, hoje no Maná, fazendo a cobertura da grande festa Brasil Connection, comigo, DJ Zico, DJ Vince, DJ Roger do Brazilian Day e o D-Snow vai bombar! Eu tô com meu brother, DJ Roger Santos, DJ do Brazilian Day, hoje dando uma canja pra galera. Quero parabenizar o teu set e arrebentou, meu velho. De Tim Maia, Mr. Catra, Zicão. Tim Maia, Mr. Catra. E também vamos ter, nessa noite especial, a presença do nosso rapper brasileiro, D-Snow. Seja bem-vindo, D-Snow. E aí, Zicão. Poxa, prazerzão estar fazendo essa festa aí com vocês. Mais uma vez, não me canso de falar, nossa TV Canadá cobrindo e dando suporte pra nossa comunidade e pra minha carreira também, que, poxa, é a maior satisfação. Hoje vai rolar um pocket show aqui, a gente vai estar mostrando as imagens. A expectativa tá boa, o público tá bacana, né? Tá boa, poxa, acabei de chegar, a casa tá lotada e vamos fazer o Maná tremer hoje, né? In my city, yeah, we know we do it right. Sempre, moleque, naquele ritmo que você sabe pra prestigiar nosso amigo Diogo. Jogão sempre bombando. Sempre, é nóis, sempre. O jeito mesmo é estar no meio da galera dançando, porque só entrevistar é impossível. Thaís, conta pra gente, tá curtindo a balada? Muito, vim prestigiar meu amigo DJ Zico. A balada tá ótima, Maná é maravilhosa. Nossa TV Canadá, alô, alô. What's up? Showzinho hoje, DJ Doug e D-Snow arrebentou com a casa. Pô, sucesso, graças a Deus. Tamo aí mais uma vez no Clube Maná. Pô, toda vez que a gente vem é isso aí, mano. Graças a Deus, sucesso. Nossa TV sempre presente também nos melhores eventos. Isso é muito importante dizer. E DJ Zico também vai arrebentar daqui a pouco, fala aí. Estive lá no Brasil por 10 dias, fiquei Rio, São Paulo e tive com toda essa galera aí, poxa, me deram o maior apoio, o maior suporte. O Luciano Zappi recebeu a gente na balada dele, que ele tem um clube no Rio de Janeiro. E, poxa, fez um camarote pra gente lá, recebeu a gente com o maior prazer. Meu amigo, parceirão Bambam também, Matheus Verdelho, Dani Bolina deram a maior moral pra mim em São Paulo. A gente esteve junto, fizemos um show lá na Casa D4, que é da minha amiga Maria João. Então, poxa, foi 10 dias assim super bem aproveitáveis, foi ótimo. O
O Aces Convention Center é o local ideal para pessoas sofisticadas e de bom gosto, pensando em um melhor atendimento para você e seus convidados. Você não se preocupa com nenhum detalhe da festa. Um ambiente atrativo e agradável, ideal para a comemoração do seu evento. Venha nos conhecer. Oferecemos um atendimento personalizado e de qualidade. Oasis Convention Center, 1036 Lakeshore Road East. Lotus Art and Wellness, o espaço ideal para reencontrar o seu equilíbrio corporal e espiritual. Tratamentos personalizados com o carinho e atenção que você merece. Venha nos conhecer, 416-920-1811. Olá, eu sou o Bento do Bento's Auto Tire Center. Temos os melhores produtos e os melhores preços do mercado. Seja em pneus, pôr-travões, mudanças de óleo, tubo de escada. Venha até mim, venha ao Bento. Ervanaria Vitória. Tradição em medicina natural e nutrição a serviço da sua saúde. Massagens e tratamentos estéticos, fisioterapia, reeducação corporal e homeopatia. Produtos naturais e consultoria nutricional. Cuide de você e do seu corpo. Ervanaria Vitória, 920 Dundas Street West. 416-603-7978. Bem-vindo a Mellow Rock Logistics. A Mellow Rock Logistics é uma empresa internacional de transporte de cargas. Há mais de 10 anos no mercado canadense, oferecendo serviços de mudança dentro e fora do Canadá. E o Brasil é o nosso grande nicho de mercado. Não importa o tamanho ou a natureza da sua carga, a Mellow Rock Logistics oferece um transporte seguro e pontual. Mellow Rock Logistics, a sua carga em nossas mãos. Destino exótico exclusivo. Um serviço distinto e elegante em regime de all-inclusive. Totalmente diferente. Elegância das bodas de prata do piquenique de inverno da Chin na Ilha de São Martin, rodeada pelo mar azul turquesa, a perder de vista. Você será o convidado de honra do Sonesta Mau Beach Resort de 10 a 24 de janeiro. Para mais informações, ouça a programação portuguesa da Chin Radio. Olá, sou o Durval III. Aqui no local da estreia dos trabalhadores é que têm os seus direitos. Yeah! O melhor anúncio para a sua empresa está aqui na nossa TV Canadá, crescendo com você! Fala, Juliano! E aí, tudo bem? Olha, a cena cinematográfica canadense essa semana ficou um pouco mais brasileira. Foi a sexta edição do BRAFT TV que aconteceu e trouxe as principais produções do nosso país aqui para as telas de Toronto. O que eu acho mais bacana aqui do Festival BRAFT TV, que além da exibição dos filmes, nós temos também trocas de experiência. E o Tony veio aqui pro BRAFT TV esse ano justamente para compartilhar um pouco da experiência dele com os novos estudantes, com os novos amantes do cinema, fazendo uma oficina, fazendo um masterclass hoje, que deve ter sido um sucesso. Conta pra gente, Tony. Na verdade, foi muito emocionante, Felipe, porque eu sou formado aqui no Canadá, aqui em Toronto, na Ryerson, hoje Ryerson University. Então você imagina a emoção que foi andar naqueles corredores. Claro, a parte externa está muito diferente, mas a parte interna ainda está lá, quer dizer, reviver aqueles momentos de estudante, do jovem, sonhador, foi muito bonito. Aqui dentro da sala, o filme está acontecendo, tem quase 500 pessoas conferindo o filme de abertura, mas é aqui fora que a coisa toda acontece. Isso tudo porque boa parte da força de trabalho do festival é voluntária, pessoas que doaram o seu tempo, os seus esforços para fazer o festival acontecer e ajudar na divulgação da cultura brasileira.
E é com essa galera que a gente vai conversar agora. Não, eles estão colocando a mão na massa já faz uns 2 meses, que foi quando a gente começou a chamada de voluntários e muita gente veio, a maioria brasileiros, mas a gente também teve alguns canadenses. E aí essa semana eu tive que chamar mais um pouco. Algumas fazendo pesquisa já faz um tempo, algumas trabalhando com social media, né? E eu acho que isso é legal porque essas pessoas, quando elas saem desse trabalho, tem muita gente, muito jornalista com a gente. E quando elas saem desse trabalho com a gente, a maioria está aqui estudando inglês. Então eles vão sair com uma carta de referência contando da experiência delas num festival que aconteceu, brasileiro, mas aconteceu em Toronto, aqui no Canadá, e eles vão com essa experiência profissional. Muito trabalho, Luciano. Bastante, né? O que você andou fazendo por aí? Você que voluntário faz um pouco de tudo, né? Não tem uma função. É muito bom porque você ajuda o festival a acontecer, né? Você dá o apoio às pessoas que organizam, você conhece pessoas novas, isso é muito interessante. E principalmente para quem não é da área, não é que é o caso da gente, nós somos engenheiros, então a gente tem uma visão de como funciona por trás de outras áreas, né? Como é que funciona o mundo do cinema, como é que funciona o mundo do entretenimento. Antes de vir para cá, eu não tinha referência nenhuma de que tantas coisas brasileiras pudessem vir aqui e ter uma organização tão aprofundada. E quando eu cheguei aqui, eu tento me envolver ao máximo para ver também qual é a imagem do Brasil que está sendo divulgada aqui, como que os brasileiros trabalham aqui, como funciona essa equipe. Fazer parte disso é bom para mim. Parabéns a essa criação, essa galera que foi voluntário no BRAF TV. Parabéns, Cecília, parabéns, Bárbara, por trazer o maior festival de cinema no Canadá. Gente, estou muito orgulhoso de vocês. Agora vamos lá para a festinha, que foi uma curtição, um dia de circo, na Festa da Vitória. Festa de criança é sempre uma alegria sem tamanho. Melhor ainda, quando tem circo envolvido. E hoje, eu entrei no clima pra gente fazer uma entrevista na Festa da Vitória e a Jaqueline tá esperando a gente lá dentro pra mostrar esse mundo maravilhoso que ela preparou pra festa de aniversário da filhinha dela. Vamos lá ver? Jaque, conta pra gente de onde veio a ideia de trazer toda essa criançada aqui pra comemorar o aniversário da Vitória no circo. Bom, circo significa alegria, muitas cores, né, vibração. Então, é um lugar, assim, perfeito. Eu achei aqui, é uma escola do circo, só que eles têm atrações nos finais de semana, de 2 em 2 horas, para aniversário, especialmente para aniversário. Aqui do meu lado, a aniversariante Vitória tá fazendo 5 aninhos. E eu vou perguntar pra ela, Vitória, tá gostando da festinha? Sim. Tá muito feliz? Sim. Queria que todo ano fosse festa de circo? Sim. Então a gente vai brincar agora, não vai? Sim. Então, feliz aniversário, Vitória. Happy birthday! Já cantamos parabéns e agora eu vou aproveitar, né? A melhor parte da festa é comer todas essas coisas coloridas aqui. Você em casa vai ficar fazendo vontade e eu vou me deliciar. Falou, até mais! Aí galera, meu nome é Ricardo, da Arpeno Consórcio. Eu tô aqui para desejar um feliz aniversário para vocês. Parabéns para você na nossa TV! Parabéns para Elaine Cristina no dia 15 de outubro. Parabéns para Cássia Martins no dia 16 de outubro. Parabéns para Nestor Soares no dia 17 de outubro. Parabéns para Bianca de Souza no dia 18 de outubro. Ainda no dia 18, Bruno Capinam, parabéns! E parabéns para Érica Vieira no dia 19 de outubro. Feliz aniversário a todos! E chegamos a mais um final desse programa sensacional feito pra você. Mas não fique triste não! Se você quer ver mais um pouquinho, vai lá www.nossatvcanadá.com ou vai no nosso fanpage, deixa um recadinho lá pra gente, facebook.com/nossatv ligado em você. Eu sou o Juliano De Luca, esse é o programa Vem Comigo!
Mission Radio and TV International, celebrating 46 years of multicultural broadcasting.